A Rádio Nacional apresenta Poronga, Terçado e Coragem, uma novela original de Amaral Gurgel. Tente responder. Será que a densa floresta é lugar de encontrar sossego? Por isso eu tive uma ideia. Vamos ver se concordas, Beto. Pois diga lá, Manutel. Um de nós dois compra ou encomenda uma canoa. O outro manda vir um motor de rabeta. E nós dois oferecemos ao Luiz como presente. Mas isso irá ofender o moço. Ah, ofender por quê? O senhor mesmo falou, padrinho, que ele não quis receber nada pelo quadro que o senhor encomendou. E pelo retrato da Cris também não fez preço. Ele pediu pincéis, tintas, coisa pouca. Mas se vai ser um presente, mulher. Ninguém pode se ofender com presente. Mas não assim na bucha, Beto. Muito obrigado pelo presente que me trouxe, aqui está o seu. É preciso haver um motivo. É, realmente, e o Natal está longe. Se mal começou o mês de fevereiro. E Lourdes, por que as mulheres têm mais tato para essas delicadezas? Vê se descobre um motivo que nos permita oferecer o presente a ele. Está bem, eu tentarei. E quanto à carta, eu mesmo vou entregar a ele. Assim eu aproveito para ver o que ele tem feito nesse tempo, que não se pode cortar seringa. Olha, talvez tenha castanhas. Se tiver, eu aproveito para trazer. É, agora chega de brincadeira, dona. Deixe seu Chico em paz e vai brincar lá fora. Vai, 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 vai. Que coisa, Luiz. O macaco tá te obedecendo feito gente. Mas é pior que uma criança atravessa, seu Chico. Outro dia, quando me viu fora de casa, apanhou um pincel e as tintas e borrou uma tela que eu estava pintando. E botou tudo a perder. Eu vou mandar o quadro para uma exposição de arte moderna. É bem capaz de ganhar uma medalha. Tu tem muito jeito para lidar com bicho, Luiz. Se arranjar um cachorro, o animal vai ficar fazendo arte que nem cachorro de circo. E os animais, quando recebem bom trato e carinho, aprendem depressa. E aquilo que falei, que eles nos entendem, não foi brincadeira não, seu Chico. Hoje, já se sabe que um cachorro entende perto de 500 palavras. Aí está a caixa assim. E como tira gosto, umas rodelinhas de linguiça. É, eu tô vendo que tu tá bem surtido. É, como eu estou longe do barracão e não tenho canoa, trouxe sortimento que dá para mais de um mês. E quando acabar? Aquele roçado que o senhor me viu preparando é para uma pequena plantação. Eu pretendo plantar ali feijão. Eu acho que amanhã mesmo já começa a semeadura. Plantar feijão? Ah, só tu mesmo, Luiz. O que, que é, seu Chico? Eu já passei muitas férias em fazendas. Vi que feijão dá em pouco tempo. Aí, Luiz, tu teve em fazenda na tua terra, viu os pés de feijão crescidos, pensou que era só enterrar a semente e esperar. O que é que eu tô fazendo de errado? Agora não é tempo de plantar feijão. Pois então tem tempo certo, né? Feijão a gente planta depois da baixada das águas, Luiz. Eu preparei o terreno no firme. Eu sei, Luiz, mesmo assim tu devia ter feito isso entre julho e agosto. Que o plantio é feito entre agosto e setembro. Eu nunca pensei que tivesse época certa. Tu já comprou a semente? Ainda tem feijão em casa. Mas pra ter uma boa colheita, a gente escolhe semente que renda bastante, que se dê bem nesta terra. Ah, chega, chega, seu Chico, chega. Mais um gole de pinga que eu já tô cansado de plantar feijão. Cansado é de aprender que tu só vai plantar entre agosto e setembro. Tô vendo que perdi meu trabalho, hein? Não, não perdeu não. A terra tá preparada, planta outra coisa, né? Eu só plantarei depois de ter conseguido livros que ensinem. Não, isso é fácil. O compadre Beto recebe uma porção de papel ensinando essas coisas. Os barcos trazem, sabe? O barco de saúde? Que nada. O barco que traz o estado de técnico. Barco da matéria, da Embrapa. É, como homem do campo, eu sou mesmo um analfabeto. Não, um homem não pode saber de tudo, Luiz. Mas tu leva uma vantagem, né? Que vantagem? Tu sabe ler. E os livrinhos vão te ensinando. Sim, sim. Vamos ensinar como o senhor que me deu uma lição. Mas a prática, só o tempo é que pode dar. É, como em tudo na vida. Tu tá devendo no barco almoço. Se tá em algum aperto, fala comigo. Eu sou pobre, mas te quero bem e não vou te deixar passar necessidade de munição de bomba. Não, não, nada disso, seu Chico. Muito obrigado pela sua prova de amizade. Mas eu tenho ainda algum saldo com o Beto. Mas de que jeito tu tem saldo? O fábrico ainda não começou. Tu não tem nenhuma borracha. As cartanhas que tem e que tô vendo amontoada ali, não vai dar muito, que é pouca. A Andréia vendeu um dos meus desenhos. Aquele risco de carvão que tu faz? É isso mesmo.
Mandou-me um cheque, 5.000 cruzeiros. Nossa senhora! Nunca pensei que se pudesse vender aqueles a risco. E nem sabia que pagavam tanto assim. E não são fáceis de vender. Mas quando se encontra um comprador, dão bom dinheiro. E mesmo assim tu tá morando aqui? Eu não entendo por quê. Porque gosto de conviver com gente boa como o senhor. Ao chegar aqui, a vida para mim não valia nada. Aqui encontrei gente que, pelo exemplo, mostrou-me que não somos donos dos nossos destinos. Quando Deus nos concede a vida, espera alguma coisa de nós. Além disso, como na história que Jesus contou a seus discípulos, a do amo e dos seus empregados... Bem, vamos com calma, Luiz, que eu gosto de escutar a história. E se essa foi ensinada por Jesus, eu quero saber. Me conta, Luiz, me conta. Estamos apresentando Poronga, Terçado e Coragem. Jesus contou a história de um patrão que teve que viajar. Chamou os que trabalhavam para ele e distribuiu o dinheiro. A um deu 2 talentos. Naquele tempo era assim que se chamava o dinheiro. Um recebeu 2 dinheiros. Outro 5. E um deles recebeu apenas 1. Devia estar pagando de acordo com o trabalho. Não estava pagando. Queria que eles tomassem conta do dinheiro. E quando voltou, chamou os empregados para prestarem conta. Tá certo. Um deles devolveu o dinheiro que recebera e mais o que ganhara com ele. Então o patrão mandou que guardasse e deu outro tanto para esse trabalhador. Bom patrão, hein? Nesta história, o patrão é Deus. E Deus é um bom patrão. E não havia de ser? Todos os empregados tinham aumentado o dinheiro que receberam. E quando chamou que só tinha recebido 1 moeda, perguntou o que ele fizera. E o coitado tremeu de medo. Não, porque ele sabia que o patrão era justo, era bom. E ele explicou. Senhor, eu sei que és exigente e sabia que irias me pedir conta. Por isso enterrei a moeda que me destes para ficar bem seguro. Aqui está ela, senhor. Isso. E recebeu um prêmio por ser honesto. Não. Devolveu o dinheiro e foi expulso. Expulso? É. Mas eu não entendo, Luiz. É simples, seu Chico. Deus deu a cada um de nós algum talento. Para mim, deu este talento que é saber pintar, colocar em cores nas telas a beleza do mundo em que vivemos, dos homens nossos irmãos. Se no dia de minha morte ele me perguntar o que fiz, e se eu não tiver feito coisa alguma com este dom que eu recebi, se eu enterrar na preguiça, no desalento, o dom que recebi, terei sido um mau empregado. Bom, isso está certo. Mas se eu disser, senhor, usei o talento que me destes para dar um pouco de beleza para os homens. Foi pouco porque não pude fazer melhor. Serei considerado um bom empregado. Agora eu estou entendendo. Me dá medo, sabe, Luiz? Medo de quê, seu Chico? Coitado de mim, né, Luiz? Que só recebi 2 braços e força para trabalhar. E vou dizer na hora de prestar conta, Luiz? O senhor nem precisará dizer. Mostra as mãos cheias de calos, essa pele curtida de sol, as cicatrizes dos espinhos que lanharam seu corpo, sua mulher, seus filhos, e Deus vai dizer: Chico, meu filho, eu te dei pouco e tu fizeste muito. Lá está uma mulher chorando a tua partida. Lá estão 5 filhos honrados e dignos como tu foste. Tu comeste o pão que conseguiste com o suor de teu rosto. Entra, meu bom filho. A casa é tua. Ah, não brinca assim, Luiz. Se Deus me disse, é isto que tu falou. Eu caio de joelho diante dele, choro feito criança e peço desculpa por ter que sujar o céu com os meus pés sujos de barro. Meu corpo que tenha poeira de toda a miséria, Luiz. Aí Jesus irá te abraçar e te dirá: Chico, eu vi o meu filho Luiz querendo fugir da vida, caído no meio da mata, e tu carregando ele para tua casa. Luiz. Tratando dele como se tratasse de mim. Tu ajudaste aquele irmão que queria deixar a estrada. Agora, vem comigo. E vai levar o senhor até um remanso de um igarapé de nuvens, dizendo: mergulha, bom Chico. Lava teu corpo de todos os sofrimentos que passaste na terra. Mas, Luiz, pelo amor de Deus, Luiz, chega. Não fala mais, que senão eu desando a chorar, Luiz.
Obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Estás me agradecendo por quê? Até hoje, Luiz, eu estava me sentindo vivente, sem nenhum valor, sabe? Menos que um bicho do mato. E tu me fez sentir gente, Luiz. Me fez entender que sou um homem. E senti um orgulho danado de ser seringueiro. Oh, me dá um abraço, meu irmão. Me dá um abraço. Meu bom Chico. Meu irmão Chico. Então o Rafa já tá bom, é? Bom, os doutores estão achando que já tá curado, não sabe? E por que ele não veio? Bom, tem que ficar lá pra fazer uns exames, né? É um tal de raio-x, aquela coisa que espia por dentro da gente. E escuta, você deu o dinheiro que eu mandei? Ah, dei, né? Mas acontece que ele não quis aceitar. Na mala daquele ordinário, não sabe? Tem uma parte em que ele tinha, assim, separado o dinheirinho, tava lá escondido, né? E o danado tem dinheiro enrustido ali. Ah, e não aceitou o dinheiro que eu mandei? Bom, o dinheiro ficou com ele, né? Mas ele prometeu que vai te trazer, Esther. Ai, que bom. Então ele vai voltar para a companhia, né? Ah, disse que vai, né? O Alex prometeu botar ele como bilheteiro quando ele estiver de volta. Ah, vai se livrar do pesado, né? É, não de todo, né? Ele terá que chegar quando desarmarem o circo, quando precisarem armar outra vez. Mas não precisará estar no picadeiro, né? Ajudando a montar e a desmontar os aparelhos. Peraí, e não falou em aumentar o ordenado dele, não? Ah, que ordenado, Rosa? Só agora estamos tomando pé? Ah, quando a situação financeira estiver equilibrada, é que o Alex vai reunir o pessoal e cuidar do ordenado de cada um. E quanto tempo mais a gente vai ficar aqui? Ah, no fim de semana iremos partir. Mas para que cidade? O Pancho acha que devemos ir para Mato Grosso. Mas o Alex está falando em descermos diretamente para Aracaju. Bom, e Aracaju tá longe, hein? Longe, bem longe. Quer dizer que a gente vai se distanciar ainda mais do Rafa. O Rafa tem dinheiro, poderá ir ao nosso encontro. Bom, se souber aonde a gente tá, né? É, na hora que tiver certeza de nosso destino, eu escrevo pra ele, né? Trago uma boa notícia pra ti. Ah, uma boa notícia? É. Então vai, fala de uma vez. É sobre o Rafa. A Rádio Nacional apresentou Coronga, Terçado e Coragem, uma novela original de Amaral Gurgel.